BR-174. Décadas de atoleiro. Anos de sofrimento. Ninguém resolveu. Foi por isso que o governo de Mato Grosso assumiu esta rodovia, que agora é a MT-170 e liga Castanheira com Niza. E já asfaltou 100 quilômetros. Foi asfaltado e graças a Deus melhorou muito, né? Tá um tapete. Tapete, tapete puro. Mato Grosso tem obra para todo lado. Governo de Mato Grosso.